queria vir para cá desenvolver minhas técnicas de acrobacia de solo, no qual o circo é muito forte, e queria passar também, porque já teve interesse dos membros aqui do circo, essa técnica de perna de pau, em acrobacia em perna de pau. Então esse edital veio a calhar, assim, porque tem benefícios para mim como artista, tem benefícios para os artistas do circo e para o ponto de cultura e a comunidade em geral, porque os artistas dos circos vão estar multiplicando essa técnica, como já estão passando para as crianças. E a gente agora, depois de todo esse processo de oficinas e criação de espetáculo, o resultado final vai ser um espetáculo aberto para todos, e é um espetáculo de qualidade, mostrando uma técnica nova. E você acha que está trazendo benefício aqui para o Circo do Sapão? Tá, com certeza. Com essa técnica, com o que a gente está aprendendo aqui nas oficinas, a gente, com as crianças, quando eu vou dar aula, elas pedem para pôr perna de pau, eu já estou passando alguma coisa, algo que eu já estou aprendendo aqui na oficina. Então, está sendo bem produtivo, né? Bem interessante mesmo. E qual foi a parte que você mais gostou desse processo todo? Aí, achei o processo de criação do espetáculo. Fazer a oficina de perna de pau, da acrobacia na perna de pau, um desafio muito grande porque eu não sabia andar na perna de pau, não imaginava que eu ia conseguir fazer as coisas que agora eu estou conseguindo. Os monitores que estamos envolvidos aqui no circo, que trabalhamos com as crianças, aprendemos, então a gente já tem como ensinar isso. Eu agradeço muito porque é realmente o aporte infinito. Para mim, Circo do Capão, em sentido de perna de pau, é um antes de vocês e agora depois, assim. É como você falou, um outro universo mesmo.